Olá pessoal, estamos de volta com a nossa 28a aula de História. Eu sou o professor Cleivison, trabalho com os sextos anos, e hoje nós iremos falar sobre a crise do sistema feudal. Então, para começar, nós temos a seguinte pergunta, né? O que foi o sistema feudal? Acredito que todos vocês já viram falar em algum momento sobre o feudalismo. Então, o feudalismo é o nome dado à forma de organização econômica e social vivenciada na Europa centro-ocidental durante o período é, histórico conhecido como Idade Média entre os séculos 5 e 15. O nome é derivado dos feudos ou vilas, as unidades de habitação e produção que eram características do período. Então essas grandes propriedades agrárias demonstraram que houve um processo de ruralização da sociedade, ou seja, né, as pessoas saíram do campo, aliás saíram da cidade para o campo. Né, é, que habitava o continente europeu e as ilhas britânicas, bem como uma passagem da organização do trabalho pautada no escravismo para a servidão, ou seja, é, passou do processo escravista para a servidão. Então, pessoal, como era a produção do sistema feudal? Então, o sistema, o sistema de produção feudal era caracteriza, é, caracterizado pelo emprego da técnica de rotação de culturas. Ao falarmos sobre a produção agrícola no mundo feudal, logo nos lembramos que o trabalho nas terras buscava o atendimento e necessidades básicas, que era principalmente de alimentação, né? Então vamos observar essa imagem aí que fala sobre o modo de produção feudal né, e a economia, né? A agricultura é a principal atividade no feudo, a de subsistência, né? Sendo que parte da produção era destinada ao sustento dos senhores. A economia feudal é uma economia natural não é monetária. Sobre essa base econômica se estabelece uma série de relações sociais né, marcadas pela ausência de mobilidade social. O que, que seria mobilidade social? As pessoas aí elas não é, evoluíam ou não passavam de uma classe para outra, né, como nós hoje podemos passar. Né? você nasce pobre, pode chegar à classe média, classe alta e assim por diante, né? se tornar um grande empresário e assim por diante, lá não. você nascia pobre, morria pobre, não passava, né, é, digamos, não mudava de classe social, né, não mudava de condições econômicas. Como era a produção do sistema feudal? Então, o modo de produção feudal, né? Nós vamos ter o manso senhorial, né, que eram as terras é, de utilização exclusiva do senhor feudal. Vamos ter o manso sévio, ou sévio, eram as terras destinadas ao uso dos servos. Né? Os servos não eram proprietários destas terras, mas apenas usavam, né, usavam e delas de, é, deveriam tirar o sustento da família e também pagar as taxas né, impostas ao senhor feudal. E vamos ter também as terras comunais. Né, vamos ter três divisões aí, né? As terras comunais eram áreas, eram áreas, do feudo de uso coletivo, tá? Eram os bosques, florestas e pastos. Eram muitos, é, eram muitos locais da Europa. Desculpa. Em muitos locais da Europa era comum a proibição da caça realizada por servos em terras comunais, né? O direito era apenas dos senhores feudais, né? Os servos podiam le levar seus animais apenas para pastar nessas terras, assim como para pegar lenha, mas caçar um direito apenas dos senhores feudais. O que ocasionou a crise do sistema feudal? Pergunta interessante, né, pessoal? Então, a crise do feudalismo começou com o fim da Idade Média, entre o século XIV e XV. Neste período houve um aumento do sistema de comércio e o ampliamento das cidades, ou seja, surgiram várias cidades, né? As pequenas vilas foram tornando grandes cidades. Entre os principais motivos para a queda do sistema feudal, destaca-se, né, o crescimento populacional, né, a necessidade do aumento da produção e a criação de técnicas agrícolas revolucionárias, já que a população aumentou e não tinha condições de manter esse pessoal todo, né, dentro de um único feudo a fuga constante dos servos devido aos abusos dos senhores feudais, estes provocados pelo desejo de enriquecer né? com a comercialização é, dos produtos produzidos na propriedade. Também o aumento é, de revoltas dos camponeses e abandono de feudos. Então, o sistema feudal com isso, o sistema feudal evoluiu para o sistema capitalista. É, vamos falar aqui um pouco sobre a rotação de cultura bienal né? É, mostra que ela já não era suficiente. porque que bienal? Porque ela se divide aqui em duas partes, na, no quadro da esquerda aqui, observe esses esses, é, esses gráficos, né? O, onde nós vamos ter a rotação bienal com pouso, ou pousio né? que seria o pouso? Seria o descanso, né? Então, primeiro ano, né? A, o, a banda verde aqui da, do gráfico, né? Seria o, o, a, o local em descanso, né? A parte do feudo em descanso. E já a banda laranja seria né, onde ocorreu o plantio de cereais, né? Então, vamos ver aqui, a, com isso, passou-se para um sistema trenal de culturas, né? Ou seja, passou a dividir a, a terra em três partes, né? Vamos ver lá o pozo, né, que é o verde, né, o cereal né, e a forragem. Isso poderia ser desde o pasto, o amendoim, qualquer outra cultura. As inovações tecnológicas. Então vamos observar quais são essas inovações, né? Vamos ter aí o moinho, né? a charroa lá, onde estão aradando a terra, a rodana d'água, né? a, a carroça, né? Vamos observar mais. A charroa. Então é um aparato de tração animal ou mecânica cuja peça é essencial, rélha tem a função de rasgar o solo tá? com o fim de revolver e afofar a leiva, né? no caso a terra, né pessoal? Então observe como é que era a chava lá e o que é a rédea, né? aquela lâmina lá que rasga a terra. Hoje muito utilizada nas máquinas, né? um processo já de modernização. Né? Máquinas agrícolas. Os moinhos de água já eram utilizados pelos gregos por volta do século II, na moagem de trigo para farinha. Né? Mas foi durante a Idade Média que se popularizou o engenhoso mecanismo que usa a força da água. E posteriormente do, é, do vento, para realizar tarefas que um humano não conseguiria, ou substituindo o trabalho de várias pessoas, né? Então foi uma peça fundamental na produção alimentícia desse período e é utilizada até hoje em vários locais, em vários locais da Europa, né, o moinho. Vamos ter aqui o atrelamento do cavalo, né? Falei ali carroça, mas é o atrelamento que é o principal destaque, né? O cavalo antes era atrelado pelo pescoço, tá? O que limitava bastante seu rendimento e o sufocava. A partir do século X, né, passou a ser atrelado né, pelo peito. Observe a diferença lá, do lado esquerdo para o lado direito, né, onde ele era é, atrelado através de um garrote né, pelo pescoço e depois pelo atrelamento. Né? Então, isso aumentava a resistência e o rendimento do cavalo. Então, pessoal, aqui nós vamos ter um exercício né, com três questões. Vamos lá para a primeira questão. Durante o período medieval, a Europa passou por uma grande transformação no mundo do trabalho. O que proporcionou esta transformação? Então, vamos ter aí quatro opções, né? A letra A diz o seguinte: a rotação trenal, os moinhos e os barcos a vapor. B. Os moinhos, a rotação trenal, o atrelamento correto dos cavalos e o arado de madeira. A letra C, né? O arado de ferro, os moinhos e a rotação bienal. D. Os moinhos, a charrua, a rotação trenal e o atrelamento correto dos cavalos. E aí, pessoal, qual seria a resposta correta? Vamos observar. Então, quem né, é, deduziu aí que seria a letra D, né, conforme a, o que assistiu da aula, os moinhos, a charrua, a rotação trenal e o atrelamento correto dos cavalos. Então, essa seria a resposta correta, certo? Vamos aqui para a questão. Dois, né? Ao falarmos sobre a produção agrícola do mundo feudal, logo nos lembramos que o trabalho na terra buscava letra A, a comercializar os, com os países do Ocidente; letra B, produção em larga escala; letra C, o atendimento de necessidades básicas; e letra D, atender o comércio de toda a Europa. Então, pessoal, qual seria a resposta correta aí? De acordo com o que nós vimos na nossa aula, a resposta correta seria a letra C, né, pessoal? O atendimento de necessidades básicas, né? Então, essa era o principal, o principal objetivo. Vamos aqui para a última pergunta, né? A última questão. Entre os principais motivos da crise do sistema feudal, é correto destacar: letra A, o crescimento populacional. Letra B, o aumento dos escravos. Letra C, os conflitos entre o clero e a nobreza. E letra D, o aumento dos privilégios dos servos. Então, qual seria a resposta correta? Observem que seria a letra A, né, o crescimento populacional. Então, entre os principais motivos da crise do sistema feudal, correto destacar o crescimento populacional. Né? Os, os seus não suportaram né, o crescimento populacional por não terem, né, técnicas é, revolucionárias de, da prática da agricultura. Certo? É, então, pessoal, era isso. Né? Eu quero agradecer pela atenção de todos. Essa aula está disponível na plataforma EDUC. Até a próxima.